rapaz, se ligou aí até quando? A minha pergunta pro senhor é simples. Até quando você vai ficar nesse jogo comigo aí, querendo pegar as princesas só pro senhor? Você tem que saber dividir, tem que entender que agora quem tá na rua sou eu. Elas são as minhas princesas agora. Então vamos parar com essa palhaçada aí de você falar que elas são suas, porque agora elas são minhas, tá bom? E é o seguinte, pai, e você que tá em casa também. Primeiro eu queria mandar um recado, dizer pra você o seguinte: manda sua carta, conta a sua história pra gente nesse e-mail que tá aparecendo aqui, deixa lá bem sinalizado onde você mora, o número da sua casa, a cidade, o CEP, tudo bonitinho, pra não ter erro, tá bom? E aí é o seguinte, hoje a nossa princesa, ela é muito especial porque ela tem uma irmã que ama ela demais, que é inclusive quem escreveu essa carta. Nessa carta aqui, a Andressa, que é a pessoa que escreveu, que é a irmã que escreveu, ela conta a história da Andréia, onde ela deixa ali claro as dificuldades que a Andréia passa e tudo mais. E além disso, ela também fala da mãe, da Marisete, que é espetacular como mãe. Então, hoje a gente vai conhecer essa história e que eu tenho certeza que vai emocionar todo mundo que estiver assistindo. Bora? Bora conhecer a história da nossa princesa Andréia? Vamos lá na casa dela agora, saber se ela tá por lá. Vamos! Um dia de princesa! Chegamos! Já chegamos aqui, em Cotia, na casa da nossa princesa. Deixa eu colocar minha máscara antes de falar com ela. Oi, a Andréia tá por aí? É uma surpresa que a gente conseguiu pra ela. A mãe dela, como é o nome dela? Ela tá aí? Chama ela aí. Parece que a Andréia... É o seguinte, como eu expliquei pra vocês, a Andressa escreveu a carta. Ela fala da mãe Marisete, que é a que tá em casa. E a Andréia não tá em casa. Então, a gente vai ter que descobrir aqui agora como que a gente vai fazer. Porque a Andressa pede pra Andréia ser a princesa. Vamos nessa, vamos ver. Ô, oh, desculpa. Meu Deus, eu falei que... Desculpa te atrapalhar. Tudo bem com você? Lavei, ó. Lavou o braço? Antes de chegar do hospital. Tava no hospital, é? A senhora que é a dona Marisete, né? Você sabe que a sua filha, a Andressa, tem a Andressa, né? Que é a segunda filha. Tem, tô trabalhando. É, a Andressa, ela conversou, quer dizer, conversou não, vai. Ela mandou um e-mail pro meu pai. Já tinha visto a cara do netinho. Já viu? Você é a cara dele. Mas você tá de máscara, como é que você sabe? Tá dando pra ver. Mas como é que você sabe? Porque eu conheço. Dele, a gente é, é isso mesmo, eu sou filho do netinho. Caraca. Ela mandou a carta e a gente tá aqui. Nossa, meu Deus, ela vai ficar muito feliz. Cadê ela? Ela tá em Sorocaba. Ai, meu Deus do céu. Mas é o seguinte, não tem problema, porque na carta ela pede pra irmã dela, Andréia, ser a princesa. E cadê a Andréia? Ela tá em Sorocaba. Também? Ai, meu Deus do céu, e agora? Eu deixei ela lá ontem. Então vamos fazer assim, vamos entrar, a gente conversa, tentar falar com as meninas, vamos lá. As duas então estão lá em Sorocaba? Não, a Andressa ela tá trabalhando, ela tá em Vagem Grande. Ah, não. Tá. A Andressa tá... E vocês todas moram aqui? Todas. Ah, entendi. Entendi, muito bom. Muito bom, então, e você sabia que ela tinha escrito a carta? Então, ela me falou, mas como já tem 5 anos, então... Então, mas essa carta aqui que ela escreveu é nova. É de junho. Fica à vontade. Tá falou, bom, ela falou, obrigado. Mãe, eu escrevi de novo. Será que a Andréia não vai ficar com vergonha? Não. É que antes ela queria desde os 15, né? A sono dela era no 15, né? Licença aqui. Toda. Onde a gente pode sentar pra bater um papo? Pode vir pra minha sala. Vamos lá.
Bom, é o seguinte, a nossa princesa não tá aqui, a princesa é a Andréia, mas eu já combinei com a dona Marisete, que é a mãe dela, da gente fazer uma chamada aqui por vídeo pra contar pra ela essa novidade. Você quer que eu conte ou você quer contar? Não, pode ser você. Nós dois juntos, então, vamos lá. É a Andréia, né, mesmo? É. Tomara que ela tenha o telefone, tá bom? Oi! Oi, Andréia. Filha, mamãe. Cadê a Andréia? Olha na câmera que o rapaz quer te ver. Oi, Andréia, tudo bem? Tudo. Andréia, é o seguinte, eu vim aqui na sua casa, mas sua mãe falou que você tá em Sorocaba, né? Sim. Pois é, e a gente... Você se inscreveu em algum sorteio, em alguma coisa assim? Sim. Quando foi isso? Eu não lembro, faz muito tempo, será? Não, faz pouco tempo. Acho que foi duas semanas, acho. Ah, tá. E aí você tem a sua irmã, a Andressa, né? Uhum. E vocês são muito parceiras, né? Vocês duas. Uhum. Ela fala mesmo que vocês são muito parceiras, que vocês são muito amigas. E é o seguinte, a Andressa, ela escreveu uma carta pro meu pai. Não sei se você sabe quem é meu pai. Você sabe quem é meu pai? Conta pra ela quem é meu pai. Netinho de Paula, Déia. E aí você foi escolhida pra ser a nossa princesa. Você entendeu a notícia? Que você vai ser a nossa princesa? Depois de tanto tempo vocês escrevendo a carta? Tá feliz, pelo menos? Sim. Como que você se sente hoje? Como é que você tá hoje? Você se sente feliz? Você tá feliz? Isso te incomoda? A que ponto? Me conta. Muito. Incomoda muito. Te incomoda muito. Isso é desde que você nasceu? Como é que é? Ah, 14 anos. 14 anos. E é uma escoliose que ela tem? É uma escoliose. Mas é um caso muito grave, então. Porque a coluna já tá chegando num S. Muito grave. É... Aqui onde a gente mora, nenhum ortopedista ela nunca conseguiu passar. Nossa. Acredita? E eu descobri, como ela é paciente do Hospital das Clínicas, ela tem paralisia facial, então ela faz tratamento desde criança. Aí aos 14 eu percebi que tava assim meio torto, aí eu fui falei pro cirurgião, né? Falei, nossa, eu percebi que a coluna da Andréia tá torta. Né? Aí ele foi, encaminhou ela pro raio-x. Aí ele falou assim, ah, melhor a gente fazer a ressonância, porque dá pra ver melhor. E na ressonância ele viu e falou, ó, isso se chama escoliose. É, eu vou te dar um encaminhamento, só que você tem que começar tudo de novo, igual o mesmo tratamento que ela faz da face. Uhum. Tem que começar da sua cidade. Entendi. E essa cirurgia, vocês sabem quanto custa? Então, até a última vez que eu olhei, foi em 2019, era 180 e poucos mil. Meu Deus. É, de qualquer forma, o que a gente pode tentar fazer é como eu falei, é tentar trazer um pouco de alegria e de esperança, né? De repente, eu não posso prometer uma coisa dessa, mas é de repente a gente conversar com os nossos parceiros pra gente tentar fazer alguma coisa, nem que seja um tratamento, enfim, fazer alguma coisa, né? Então, vamos atrás disso? Só que antes disso tudo, além disso, né? Tem. Como é que vocês estão aqui com a questão de dívidas? Vocês têm muitas dívidas? Você tem muitas dívidas, André? Como é que tá isso? Então, o pai delas acabou de ficar desempregado, acho que tem uns 2 meses, né? Que foi mandado embora. 3 meses. Faz 3 meses que ele foi mandado embora. E aí vai acumulando tudo, vai né? Acumulando. E hoje tá em que valor isso? É 4 filhas, né? E ele, então. Isso tá em que valor hoje? Compra, graças a Deus, o que ele recebe do... Como que chama? Os benefícios. Depois que sai da empresa, estamos comprando, né? Então, graças a Deus, nessa parte, a gente está passando. Vamos ver se a gente consegue ajudar vocês, então, a pagar essas contas que estão atrasadas, né? Uhum. E vamos nessa. Mas antes disso tudo, eu vou fazer um convite. Bom... Vocês querem conhecer meu pai, afinal de contas. Com certeza. Vocês estão escrevendo essas cartas aí faz tempo, né? Só que aí, o que vocês acham, então, de ir lá no salãozão, ficar de madame, fazer a unha, fazer o cabelo, passar a maquiagem, chegar lá toda linda e bela pra conhecer meu pai? Vocês topam? Boa, né, filha? Você topa?
Então é isso, meu. Então é isso. Paiê, é o seguinte. Eu, junto com a Andréia e junto com a mãe dela, a Marisete, vou levar as duas ali para um salão, para deixar elas bem bonitonas, certo? E já, já, eu apareço aí com elas, tá bom? Beijo! Hoje é seu dia, tá bom? Curta, seja feliz. E lá no palco vocês vão poder ver a transformação da Andréia. Certo, gente? Certo? Certo. Então, enquanto isso, as imagens do Sururu mostrando cada detalhe de como ela está ficando mais linda e mais bela, porque você já é. Então é isso. Lá no palco vocês vão conferir a transformação completa. Valeu! Fico te esperando. É isso, galera linda. Chegou o nosso momento. Chegou o momento de vocês conhecerem a nossa princesa de hoje. Quem escreveu foi a Andressa Santos da Silva para a irmã dela, que foi escolhida como princesa. Ela que pediu para a irmã dela ser princesa, sabe? Que é a princesa Andréia. Vocês vão conhecer agora. Olha só. Uau, minha princesa veio mesmo. Oi, minha princesa. Seja bem-vinda. Obrigada. Tudo bem? Olha só. Opa, até grudou as coisas aqui, ó. Você tá bem? Tudo. Vem cá, vamos ali bater um papo. Quer dizer que sua irmã que escreveu a cartinha pra você? Sim. Puxa vida. Eu tava ansioso aqui pra te conhecer, pra gente poder bater um papo. Mas eu não quero, então, ler a carta antes de conhecer a sua irmã, que é, então, a Andressa, né? Ela veio? Veio. Ela veio com mais quem? Com minha mãe e minha outra irmã. Como é o nome da mãe e da irmã? Marisete e Maria Clara. Então pode entrar a Marisete e a Maria Clara, elas estão aí? Por favor, venham pra cá. Aí, ó. Tá a família toda aqui reunida. Então veio a Marisete. E a Maria Clara. A Maria Clara. E a Andressa. E tem mais uma pequenininha ali. E a Andressa, que é quem mandou a carta. Por favor, meninas, sejam bem-vindas. Depois eu faço questão de dar uma pegada também. Prazer em conhecer vocês. Quem que é a senhorita Andressa? É você? Passa aqui o microfone pra Andressa, por favor, Jennifer. Rapidinho. Aê, muito obrigado, muito bem. Você que é a senhorita Andressa. Sim. Então, já que você é a senhorita Andressa, por que que você escreveu a carta pra ela e não pra você? Me explica aí. Porque ela merecia. Ela merece muito? Sim. É uma irmã que você ama muito? Amo. Demais? Demais. E essa é a mãezona? Aham. Mãe nova? Como que é seu nome, mãe? Marisete. Marisete. A Marisete tem... São três, as três são filhas. Só tem filha mulher, Marisete? Graças a Deus. Não teve nenhum menino? Não. Marisete, você é casada? Não. Não é casada? Só moro com o pai delas. Tá. São separados já há muitos anos? Não, a gente mora junto, mas está em processo de separação. Ah, entendi. Entendi. Muito bem. E essa pequenininha linda aí, como que é o nome dela? Maria Clara. Maria Clara tem quantos anos? 12. 12 anos. Bom. Vocês estão num processo de separação. É, ficaram quantos anos já juntos? 21. Ai, meu Deus, 21 anos. É uma vida. É. É uma vida. Bom, vocês são adultos, devem saber o que estão fazendo. Eu só quero que vocês sejam felizes. Eu quero dizer o seguinte, princesa. Eu vou ler aqui o que sua irmã escreveu e por que a nossa produção resolveu fazer com que você vivesse aqui o dia de princesa. Só que antes de eu entrar na carta, eu quero ver aqui o antes e o depois da minha princesa. Deixa eu ver.
Uau, amiga. Olha. Olha que diferença. Eu quero você bem cuidada assim todos os dias. Tá bom? Sim. Quero com a autoestima lá em cima. Ok. Vamos lá. Olá. O meu nome é Andressa. Eu sou a segunda de três filhas da minha mãe, a Marisete. Netinho, ela é uma guerreira. Ela é batalhadora, que sempre fez de tudo para a felicidade das filhas. A minha mãe está em uma batalha. E essa batalha, Netinho, é com uma cirurgia que minha irmã mais velha precisa muito fazer. Ela precisa fazer com urgência. E eu tô por meio dessa carta para pedir um dia de princesa para minha irmã, Netinho. O nome dela é Andréa. Ela tem um sonho de ser princesa do Netinho há muito tempo. A minha mãe já escrevia também há muito tempo para esse programa. Desde os 15 anos que a minha mãe queria dar uma festa, mas ela não teve condições. O aniversário dela é 23 de dezembro. Mas na verdade, o meu sonho e o sonho da minha mãe seria a realização da cirurgia da minha irmã. Porque a saúde dela está cada dia mais debilitada. Ela sofre muito com dores e também com autoestima. Ela tem escoliose na coluna. Isso já está se transformando em um S. A coluna dela está bem difícil, Netinho. Por Deus, ajuda minha irmã. Só o que eu te peço. Você é pai. Você sabe como é difícil ver uma pessoa da família sofrer e a gente não poder ajudar. Eu não posso mais ver a minha irmã e minha mãe sofrendo tanto. E aí eu resolvi escrever. Porque minha mãe já tentou por tantos meios e nada ela consegue. Um abraço, Netinho. Desde já, eu agradeço. Andressa Santos. Me fala um pouco dessa doença, princesa. O que você sente assim? Ah, muitas dores. Falta de ar, essas coisas. Da falta de ar também essa doença. E você já nasceu com essa doença? Você adquiriu já numa fase adulta? Como é que você descobriu essa doença? Então, foi minha mãe que descobriu, né? Que um dia eu estava numa piscina e ela viu que estava meio torto. Ela contou para o médico. Aí fizeram os exames e deu isso. Mãe, como é que foi para você? Ela é a filha do meio? A mais velha. Ah, ela é a mais velha. Então foi a sua primeira filha. Como é que foi isso para você? Fica com o microfone bem pertinho, assim, reto na sua boca. Isso. Então, ela já faz um tratamento nas clínicas. Ela faz o tratamento lá? Faz, porque ela nasceu com paralisia facial. Ah, tá. Aí ela já fez 5 cirurgias ao decorrer dos anos, né? Aí em 2014 eu vi que ela tava com um osso estufado na coluna, igual ela falou, num banho de piscina. Aí eu fui e mostrei pro cirurgião que cuidava do rosto dela. Aí ele foi e mandou fazer uma tomografia e viu que tava aparecendo essa doença e encaminhou ela pro ortopedista. E desde então eu tô correndo atrás da cirurgia, que vai fazer 6 anos. 6 anos. Agora tem um detalhe. Se você foi parar no Hospital das Clínicas, que é a referência que a gente tem nacionalmente, não tem lugar melhor para poder fazer isso. E a gente foi exatamente buscar saber um pouquinho sobre essa doença, o que que a gente poderia fazer, porque é a única coisa que ela pede na carta. É, sim. E geralmente as meninas pedem tantas coisas e tal, né? E ela só pensava na irmã dela. Ela não quis nada para ela, sabe? E isso mexeu muito com a nossa produção. Nós temos aqui, faz praticamente parte da nossa equipe. Ele é um irmão que ajuda a gente. Desde quando a gente estreou o programa, ele sempre falou, ó, tudo que tiver de saúde, você pode vir, que é comigo, mano. Eu vou ajudar você com esse programa. Eu sempre curti o Dia de Princesa. O que eu puder fazer para ajudar, que é o nosso amigo
Salatiel. Tudo bom, Salatiel? Olá, Netinho, tudo bem? É, Netinho, a escoliose realmente é uma situação que muitas pessoas enfrentam hoje e é uma cirurgia um pouco delicada. E eu conversei com alguns profissionais, com algumas instituições, né? Estamos contactando algumas instituições. Eu ainda não tenho, Netinho, uma resposta definitiva, até pelo fato de que a Andrea precisa ser avaliada. Eu preciso passar esse feedback para os médicos, as instituições, para a gente estar vendo, né, como viabilizar essa cirurgia. Eu não posso me comprometer, mas eu posso te dizer uma coisa, que nós não vamos medir esforços, porque nós sabemos o quanto isso é importante para ela, para a qualidade de vida, e estamos batalhando para isso, Andrea. Olha só, Salatiel, você, com relação a essa doença, você viu que a mãe disse aqui que ela é atendida no Hospital das Clínicas, das Clínicas, que é a maior referência de hospital e de saúde da medicina brasileira. Então, se lá eles não fizeram a cirurgia até hoje, o que que isso significa? Será que esse é um caso de cirurgia, Salatiel? O que que eles falaram para você, mãe? Então, como ela passa na área da plástica, então eles não envolvem a coluna. Eles dão encaminhamento para o ortopedista. Aí lá mesmo, eu mesmo fui, né? Falei com a assistente social. Aí ela foi e falou: ó, Marisete, é o mesmo procedimento que você fez antes. Você tem que voltar para a sua cidade, passar no ortopedista da sua cidade, e o ortopedista da sua cidade que vai mandar você para a secretaria, e a secretaria vai te mandar para aqui, para o hospital. Porque é outro setor, não é o mesmo que ela é paciente. Entendi. Então, foi o que eu fiz. Eu tenho todas as papeladas desde 2014, está tudo comigo. Todo ano eu pegava um papel novo, eu ia lá, falava com o médico, me dá um encaminhamento novo, que não chamaram até agora. Então, me dá outro que eu vou fazer de novo. E todo ano eu tenho tudo, para provar que eu não deixei quieto. Entendi. Nem tanto que quando eu via que ele já estava grave, eu mesmo fui num particular, paguei para ver o que, que necessitava. Eles me encaminhou para um hospital aqui em São Paulo, no Navaré. E lá eu paguei R$300 na consulta, e o médico avaliou. E ele falou assim: ó, você sabe que a gente é particular. A gente aqui é R$200 mil, é R$198 mil. Nossa Senhora. Essa cirurgia. Você corre atrás dos recursos e vem que a gente faz. O caso dela é só cirurgia. Tá bom. Bom, eu vou sugerir o seguinte, Salatiel. A gente tem aqui com a gente hoje uma pessoa muito querida, que veio também lá de Barueri, que é uma figura que, além de ser mano, de ser gente da gente, ele está muito interessado em nos ajudar com essa história, com o encaminhamento, porque a gente percebe que essa coisa de sai daqui do município, volta para lá, vem, vai, isso nada mais é muitas vezes do que política. Então, eu vou pedir o seguinte, Salatiel, para você cuidar desse caso para mim com carinho, acompanhar tudo certinho e aproveitar e ver se consegue já cuidar da saúde da mãe e das duas filhas. Dá para você fazer isso, Salatiel? Claro, Netinho. E nós temos o nosso parceiro, o Dr. Hunt, do Dr. Saúde, Carapicuíba. Temos a doutora Luciana, da Trans do Som, que está sempre conosco aqui no programa. Então, nós estamos disponibilizando para elas, né, para a família, as consultas, os exames médicos que forem necessários. Pode contar conosco e vamos acompanhar esse caso, vamos estar de perto, né, ajudando no que for necessário para a gente viabilizar e conseguir também esse pedido dela, que é tão necessário. Infelizmente, não é uma coisa tão simples, fácil, tão rápida,
Hoje existe uma fila de aproximadamente 3 anos para a realização dessa cirurgia. Meu Deus. Pelo SUS, porque não são todos os hospitais também que realizam. Não é um pedido simples, igual nós estamos acostumados a fazer, que um médico, uma equipe se disponibiliza. Então, realmente, tem que ser uma instituição devidamente credenciada, especializada, mas pode contar conosco para estar acompanhando esse caso e ajudando em tudo que tiver ao nosso alcance. Obrigado, Salatiel. Isso já vai fazer. Acho que tem vídeo da doutora, do doutor Randy e da doutora Luciana também. Deixa eu ver. Olá, Netinho, tudo bem? Mais uma vez, eu sou o doutor Randy, do Doutor Saúde Crapicuíva, e a gente está aqui para ajudar a sua princesa, Andreia. A gente estava lendo a cartinha dela, a gente ficou sensibilizado e a gente ficou pensando, como que a gente ajuda a Andreia? Então, assim, não tem nada melhor que cuidar da saúde. Então, nós estamos disponibilizando uma consulta com o clínico, solicitação dos exames de rotina, depois o controle para cuidar da saúde dela, né? Estabelecer algum plano terapêutico. Então, desse jeito, a gente vai cuidar da saúde da Andreia. Pode contar sempre com a gente. Netinho, um abraço para você e toda a sua equipe, o público em sentido geral. Doutor Saúde, Carapicuíba. Olá, Netinho. Um prazer enorme, inarrável estar aqui com você e essa plateia linda. Eu sou a doutora Luciana Dias, CEO da Transdução Medicina Diagnóstica Avançada. Um laboratório gigante, completo e com equipamentos de ponta e com DNA incrível de humanização. E é por isso que nós viemos aqui. Porque nós temos a empatia, a solidariedade, iremos dar um check-up completo para sua princesa Andreia, que é uma princesa linda e merecedora. Esteja sempre certo que nós estamos aqui sempre para apoiá-los, Netinho. Um grande beijo da Transdução Medicina Diagnóstica Avançada e meu especialmente. Ela é uma querida, né? Ela sempre manda beijo aqui pra gente. É uma querida, Netinho. Inclusive, vamos atualizar, né, todos os exames da Andreia. A Transdução, de fato, é um centro de diagnóstico completo e avançado, referência em diagnóstico por imagem aqui na nossa região. Que bom. Olha só, ô Salatiel, esse mano que tá aí do seu lado aí, ó, é meu mano querido. Ele é vereador. É o vereador Robertinho Mendonça, que é aqui de Barueri. Ele é uma figura já muito conhecida aqui em toda a nossa região, porque ele faz um tipo de política muito diferente. É aquele que vai na casa, aquele que conhece as pessoas, que pega na mão. E acho que a princesa já até conhece esse vereador ali na região, porque esse é trabalhador, né? E aí eu vou pedir o seguinte pro meu mano Robertinho. Robertinho, tenta conversar e ver junto com o Salatiel, que manja essas coisas da saúde aí. Ok. Como é que o secretário pode intervir? Porque ela já está há muito tempo lá, né? Ter que sair para entrar na fila, sendo que ela já está fazendo o procedimento. Às vezes, então assim, o Salatiel entende um pouco dos exames e do que pode fazer. Isso já vai adiantar bastante. Se o secretário, que é de Barueri, cidade que você é o cara lá, se você conseguir conversar com o secretário para ele dar uma atenção, o Salatiel leva todos os exames, já explica tudo e a gente faz essa corrente aí para nossa princesa conseguir essa cirurgia. Pode ser? Com certeza, Netinho. Primeiro eu quero te agradecer, parabenizar por esse programa maravilhoso, por estar sempre aí lutando para ajudar as pessoas. E essa briga, Salatiel, será nossa, tá? Eu acho que a nossa cidade, ela tem uma estrutura muito bacana. E nós iremos lutar sim. É uma eleitora de Barueri, como acabou de falar. Olha aí. É filha de Barueri. Meninas, com certeza nós iremos aí lutar juntos para que a gente possa entender qual o motivo, né? Já 6 anos esperando, né? Eu acho que... União, né? É isso. Salatiel, que tem aí um trabalho maravilhoso, falamos bastante aqui nos bastidores. E o que depender da gente, Netinho, pode ter certeza que iremos juntos nessa aí, tá bom? Conta conosco. Muito obrigado, muito obrigado. Eu estava pensando também aqui, porque a situação deles com o exame, com tudo que eles têm feito, isso acaba apertando no orçamento, né, mãe? Vocês ganham quanto hoje lá? Então, na verdade, era só o pai dela, porque ele que trabalhava, eu passei 20 anos com ela. Cuidando. Em hospital, né? Ela passava em 7 especialidades nas clínicas, então eu não tinha tempo para trabalhar, era só ele. Aí, há 1 ano, essa começou a trabalhar, mas não mora mais comigo. Saiu de casa por causa do pai, entendeu? Por causa das brigas da gente, da separação, ela acabou saindo, que ela não aguentou. Ela falou, mãe, você não vai, eu vou. Aí ela foi embora de casa.
Ah, meu Deus do céu. E ele está desempregado, tem 3 meses em casa. Ele também está desempregado? Meu mano Robertinho, não dava para você dar uma força para essa galera aí? Sei lá, pelo menos por alguns meses aí, dar uma forcinha? Netinho, eu quero ajudar essa família e quero disponibilizar 6 meses de cestas básicas para elas. Meu conta mano. Conosco, tá bom? Isso aí faz a diferença hoje em dia, viu? Obrigado, cara. Eu quero só depois que a produção com certeza irá pegar o endereço e a gente vai estar todos os meses com a nossa equipe indo na casa, tá bom? Mano, você é gente da gente. Aí, muito Salatiel, já tem um mano aí para você grudar com essa missão aí de resolver os pepinos aí que a gente tem na área da saúde, que for aqui na região, porque esse aí é fera. Obrigado, Tatiana. Tamo junto. Valeu, muito obrigado. Valeu. Muito obrigado a vocês. Bom, eu quero também dizer o seguinte. Vocês já falaram uma coisa aqui de aniversário. Que vocês tentaram fazer o aniversário, não conseguiram e tal. Tô aqui para dizer que os nossos amigos da Sodier, Doces e Salgados... tudo fino, né? Coisa fina. Eles são os queridos aqui. Eles estão doando uma festa para 50 pessoas, que vai ser o aniversário de vocês. Já está tudo pago aqui na festa, tá? Bolos, salgados, tudo que tem para 50 pessoas. Vai ser agora em dezembro. É. Vocês, por favor, não esqueçam de mandar pelo menos um pedaço de bolo pro negrão aqui, porque o bolo da Sodier, ó, é muito bom. Eu gosto de um que eles têm. Ah, esse aí é muito bom. E eles têm um outro também, que é como se fosse de chocolate branco e leite ninho, assim. Ah, mano, o negrão não aguenta. É muito bom. Obrigado, viu, galera querida da Sodier, pela parceria aqui com o nosso povo tão querido. Muito obrigado. E a gente tem também o pessoal que é do Grupo Educacional Favene. Deixa eu ver quem tá aí. Oi, Netinho. Olá, pessoal. Que máximo estar aqui hoje participando e representando o Grupo Educacional Favene. Nós trabalhamos para proporcionar mudança de vida nas pessoas. E, Andréia, é isso que eu quero te contar. Acompanhando a sua história, nós queremos te ajudar. Primeiro, com uma graduação completa à sua escolha, totalmente online e reconhecida pelo MEC com nota máxima. É isso mesmo, aqui no Grupo Favene nós trabalhamos assim. E segundo, com um valor de R$ 1.500 para te ajudar nessa luta. Ah, para escolher o seu curso, entre em nosso site www.grupofavene.com.br. Temos muitas opções de curso lá para você. Princesa Andréia, seja feliz. Aproveite a oportunidade. Um abraço a todos vocês. Obrigado, pessoal da Favene. O que a gente está dizendo aqui? Ela pode entrar, ela conseguiu estudar, ela terminou o primeiro grau. Como é que foi essa coisa da escola? Você conseguiu terminar? Terminei tudo. Terminou tudo. Você ganhou a faculdade dos caras, hein? O seu curso está aí para você poder estudar em casa e continuar realizando o sonho. Eu não quero que você perca seus sonhos por causa da doença. A gente vai fazer a nossa parte. Mas o que a gente quer é que você continue fazendo a sua, sim, tá? Então continue alimentando, continue, okay, acreditando que vai dar tudo certo, tá bom? Quero agradecer demais o pessoal do Grupo Educacional Favene. Ter uma graduação hoje em dia não é para qualquer um, né? E ainda mais reconhecido pelo MEC como eles são, é motivo de muito orgulho para a gente. Muitíssimo obrigado. Eu quero falar também aqui... Peraí. Caramba, eles doaram R$ 1.500, ganharam a cesta básica, o pessoal vai atrás para poder ver as coisas. Parece que a gente tem uma galera que também gostou dessa história, que falou, Neto, eles precisam dar uma relaxada, isso é muita tensão na vida, isso aí... Eles resolveram fazer o seguinte, chamar o pessoal da Tato Tour. Tato Tour ganhou... Posso falar o que eles fizeram? Eles, tá aqui? Tá aqui? Ah, vem cá! Ela veio aqui! Olha que chique! Muito bom! O pessoal da Tato Tour tá aqui com a gente. É a primeira vez que vocês vêm participar aqui no programa? Sim, que primeira chique. Vez aqui, tendo esse privilégio para prestigiar essa linda princesa. Estamos aqui em nome da Tato Tour. Para trazer um pouquinho de alegria para essa família. E eu gostaria
de hoje presentear uma viagem para que ela possa fazer com toda a família dela, as quatro princesas, para que vocês possam sair, relaxar um pouco, passear e aproveitar um pouco. Me explica um pouquinho como que é essa viagem, me conta como é que a Tato Tour realizou isso, que é um day use, né? Me explica. Sim. Aí, me explica, por favor. Sim, é Tata Tour. Perdão, Tata Tour. É. Isto. Tata Tour. Tata Tour. Então, a Tata Tour, ela é uma empresa, uma agência de turismo especializada em turismo rodoviário. Então, nós temos viagens para vários destinos todas as semanas. A gente tem aí destinos de day use, que são aqueles passeios onde você passa o dia, você consegue ter um dia aí inesquecível. Como se fosse um dia de princesa. Um dia de princesa, exatamente. Que gostoso, que gostoso. Podendo ir conhecer cachoeiras, praias, parque aquático, hotel fazenda. E nós vamos deixar isso à escolha delas. Nossa, que metida! Ela ainda vai escolher onde é o lugar. Olha, muito obrigado, fiquei muito feliz. Como que é o seu nome? Meu nome é Tabata. Eu sou a fundadora e a responsável pela operadora de turismo Tata Tour. Entendi agora, dona Tabata. Por que o Tata Tour? Sim, o Tata Tour vem de Tatá. Inclusive, Neto, eu gostaria muito de falar para vocês que hoje está sendo uma honra estar aqui, porque eu tinha um sonho de ser princesa. Mentira! Sim! Olha, sim. Aí, que gostoso. Quando era adolescente, um sonho imenso de ser princesa, e hoje é uma honra poder estar aqui presenteando uma princesa. Olha só, eu fico muito feliz de saber que esse nosso programa faz parte aí do sonho, da cultura do povo brasileiro. E você, que um dia estava só como fã, hoje poder ser uma doadora, é motivo de muito orgulho para a gente. Muito obrigado, viu? Eu que agradeço, espero que as princesas tenham aí uma excelente viagem. Estou esperando, viu? Farei questão de ir com vocês. Muito obrigado, sua linda. Obrigada. Muito obrigado. Bom, a gente tem também aqui os nossos amigos. Bom, até agora, minha princesa ganhou R$1.500 em dinheiro. Agora a coisa também ficou boa aqui, hein? Cadê o Wesley da LTW? Ele está aí? Cadê o Wesley? Olá, Netinho, tudo bem? Ô, mano. É com grande alegria que estamos mais uma vez nesse quadro maravilhoso, Um Dia de Princesa. Obrigado. Eu sou Wesley Feitosa, da LTW Consult. Não pude estar aí presente nesse dia tão especial, mas as próximas, devido ao imprevisto, você, eu não querido, pude estar, mas as próximas estarei. E quero dizer à princesa que a história dela foi uma história que nos chamou a atenção. Nós, da LTW Consult, temos o foco na educação financeira, o foco na orientação financeira para as pessoas terem boas tomadas de decisões, seja no campo de equilibrar suas finanças ou mesmo para poder investir seu capital. E falando em capital, nós queremos presentear a nossa princesa com R$2.000 para que ela possa usar bem esse dinheiro e, com a nossa orientação, o consultor vai entrar em contato com a princesa, ela possa fazer uma reserva, guardar esse valor e esse valor render frutos para que o valor trabalhe para ela. Perfeito? Temos aí realmente expertise, muita assessoria no mercado financeiro já com os nossos clientes. E convido o seu público a acessar o nosso site www.ltwconsult.com.br e nos sigam também no Instagram, LTW Consult. Netinho, muito obrigado. Princesa, aproveite seu dia. Um forte abraço a todos. Até a próxima. Valeu, meu mano Wesley. Muito obrigado. Então é o seguinte, ó. Vocês têm R$2.000 em que a ideia desses R$2.000, vocês podem resgatar a hora que vocês quiserem. Mas esse dinheiro é para que vocês possam aprender, ele vai ensinar como você aplicar esse dinheiro, como investir para poder render. O dinheiro trabalhar para você. Então, imagine que esses R$2.000 que está lá, pode render de uma forma que você não tenha que pagar mais conta de luz ou conta de água, porque o dinheiro está trabalhando para você. E você pode retirar a hora que você quiser. O Wesley é um especialista e vai ensinar. Além disso, além desses R$2.000, a LTW Consult pediu para entregar para vocês, já também em dinheiro, mais R$5.000. Glória. Então, vocês vão ter um dinheiro para pagar a conta de vocês aí, para ir se virando, né, para não depender desse momento que vocês estão sofrendo tanto. Eu estou sentindo que essa separação está sendo muito dolorosa.
uma pena ele não estar aqui para a gente poder conversar ou entender. Mas essa separação partiu de você ou dele? Então, ele é uma boa pessoa, é um bom pai, trabalhador, nunca deixou faltar nada, mas tem um problema com bebida. E isso atrapalha, porque a pessoa que bebe, quando ela está alcoolizada, ela não sei se ela não vê o que faz e no outro dia finge que não sabe de nada, mas ele se transforma totalmente em outra pessoa, é muito ruim. E enquanto ele só estava magoando a mim e ofendendo a mim, não me importava. Mas e quando começou a atingir elas, aí eu falei, não dá, vou ter que separar. Bom, 21 anos, ele sempre foi assim? Desde quanto tempo que ele está dessa forma? Uns 6, 7 anos para cá. Ele era uma pessoa carinhosa, tranquila e tal. De 7 anos para cá, ele ficou assim. Foi. E se vocês deixarem, como é que ele vai viver? Ah, ele tem a família dele. É? Tem. Você acha que acabou o amor para você? Ah, acaba. Acaba porque desgasta, né? Desgasta e você não sente mais. É diferente, não dá. Eu já tentei de várias formas a gente brigar e separar uns dias, ficar no meu irmão, depois voltar, porque ele vem aquela conversa mole, ah, vamos pensar nas filhas. E aí eu penso, né? Só que aí elas mesmas falaram, não, mãe, não dá, o pai tá te ofendendo. Bom, a gente queria muito que essa família continuasse unida, mas eu sou mais vocês. Se vocês estão decididas, eu quero que essas quatro mulheres levantem a cabeça, peguem essa força que a gente está dando, essas oportunidades que a gente está dando, e que vocês vençam, tá bom? Então, na verdade, eu pegava minha mala, minhas filhas, e ia para minha mãe. A minha mãe mora no sertão da Bahia. Aí, por ela, eu nunca fui. Porque eu falo assim, se em São Paulo, o hospital que ela passa é referência. Então, aí eu aguentava tudo por ela, né? Eu tenho um irmão que mora aqui, é o que me dá abrigo quando eu preciso. Por ele, eu poderia ir até para casa dele ficar, mas ele mora em dois cômodos, não vai caber. Ele já tem a família dele, entendeu? E essa daqui fala, mãe, vamos morar de aluguel, filho. Você recebe 1.700 para manter quatro pessoas pagando o aluguel que está hoje. Água, luz, gás, não dá. E eu fui aguentando até ver a cirurgia dela. O meu sonho era a cirurgia dela. Só isso. Eu corri tanto atrás dessa cirurgia, né, tio, que eu já tive contato com vários deputados, deputado grande, alto lá de Brasília. E o Dória. Até o Dória sabe da situação dela. A produção lá que trabalhou com ele, o pessoal dele, pegou todas as papeladas na minha mão. Isso já tem mais de um ano. Entendeu? Olha, de fato, se as pessoas fazem isso e não resolvem, é porque não é por má vontade. Deve ser muito difícil. É porque é difícil. Isso é um caso difícil. Imagina pra gente que é um programa de televisão. Se eu pudesse, eu já colocava lá no colo agora e já levava lá. E, mano, opera agora aí, né? Mas o que a gente tá fazendo aqui, eu acho que é um caminho melhor. Onde a gente tem... Pode vir pra cá o vereador, pode vir pra cá também o Salatiel. Porque a gente tá conseguindo os exames e vamos ter o apoio político da cidade através do vereador e do secretário para que isso dê certo. Eu acho que a gente conseguiu fazer uma excelente campanha aqui. Tá bom? Vem aqui cumprimentar os manos aqui, ó. Pode ficar à vontade. Cumprimenta essa galera aqui. Vem cá, minha princesa. Vem aqui. Aqui é o Salatiel, quem vai cuidar de vocês. Ali estão as irmãs. Olha aí. Bom, pessoal que está em casa, é assim. A gente termina por aqui. A semana que vem, a gente volta com mais uma novela da vida real para vocês. Um grande beijo e até lá.